Bom dia a todos, pessoal. Vamos lá. Fiat novo, quer dizer, já não é mais um mais novo, né? Mas é o Vivace modelo aí, ó. E olha aí o que acontece. Olha a situação desse moço. Só dando um detalhezinho aí, ó. Vamos ver se consigo mostrar. Mas ó. Ó. Dá pra perceber, né? Ó. Um pouquinho de borra, né? Outra coisa que me chamou a atenção, ó. Olha só. Olha aí, galera. Essa é a questão. Comprou há pouco, sim, usa. Mas é o seguinte, troca óleo, troca. Mas só tem uma coisa, olha como é que tá aí por dentro. Dá uma olhadinha. Tudo isso aqui, ó, é borra, viu, gente? Ó, tá vendo lá no fundo? Ó, é borra. Sabe o que tá acontecendo com esse carro? Funciona. Luz de óleo acende, forte. Tá? Apaga, acende. Fica um bom tempo acesa, esfria. Obviamente, a pressão diminui, né? Provavelmente o pescador deve estar bem entupido. Mas olha aí, ó. Luz de óleo acendendo. Fiat, seja ele o ano que for. Borra de óleo é o que pode estar acontecendo, tá? Eu vou arrancar depois o cárter para verificar como é que está lá por baixo, já que eu vou trocar a embreagem mesmo desse carro. Vou arrancar o cárter. Não vou tirar o motor inteiro por conta de ar-condicionado e ele ser meio chato de mexer, né? Todo cheio de história, né? Muita coisa para ser desmontada. Aquela bomba do ar-condicionado ali é mais complicado. Eu não quero ter um prejuízo nem dar prejuízo para o cliente. Além do mais, reclamou que o carro tá morrendo. Olha a situação. Olha o TBI, olha a cor desse moço. Tá vendo aí? Aí não tem como ficar muito bonzinho não, né? Ó, quando afasta, tira o brilho, ó, da luz. Olha a cor que tá esse corpo de borboleta, tá? Horrível. Então, o negócio agora é arrancar fora, tirar a caixa de marcha, arrancar fora o cárter desse moço, botar ele pra trabalhar de acordo, ok? É um vídeo rápido, mas é só uma dica aí, ó. O pessoal chega ali e condena aquela mocinha ali chamada Cebolinha de Óleo, né? Vai ali, ó. Mas acender luz de óleo, gente, seja lá qual for o motivo. Se a cebolinha estiver ruim ou não, provavelmente ele vai estar vazando. Então o correto é o que? Levar até o mecânico, fazer, ó, uma análise, tá? Nesse caso aqui é borra mesmo, tá? E assim que eu tirar o cárter, eu volto a fazer novamente o vídeo para completar, ok? E aí eu mostro o que está acontecendo, ok? Até mais tarde, obrigado.